Olá, bom dia a todos e a todas que já nos acompanham neste nosso programa Quarta Sindical. Hoje é dia 17 de fevereiro, quarta-feira, e estamos mais uma vez aqui trazendo temas importantes da nossa conjuntura e principalmente temas que impactem na vida dos trabalhadores. Este programa é uma parceria entre a CUT Paraná e o Brasil de Fato Paraná. Eu sou Ana Carolina Caldas, jornalista do Brasil de Fato Paraná. E hoje, junto com Márcio Killer, presidente da CUT Paraná, nós vamos discutir o tema a quem interessa a autonomia do Banco Central. Para apresentar os nossos convidados especiais, eu vou passar a palavra para o Márcio, que tem aí as suas primeiras palavras, os seus currículos para apresentar a respeito dos nossos convidados. Márcio. Olá, bom dia a todas e todos que nos veem aqui em mais um Quarta Sindical. É um prazer tê-los, né? Mesmo ainda nesta quarta-feira de cinzas diferente, onde o nosso carnaval foi pulado, bloco dos lá, né? Juntos daqui de casa, né? Todo mundo em casa pulando carnaval, mas a gente tem uma sequência e o Quarta Sindical caiu nessa quarta de cinza. Então, para que a gente possa fazer uma discussão sobre a autonomia do Banco Central, que entrou intempestivamente na pauta nas últimas semanas, foi colocada a sua urgência num dia e aprovada a votação do mérito, da votação no outro, totalmente intempestivo, sem discussão com a sociedade. A gente então resolveu fazer esse Quarta Sindical sobre a autonomia do Banco Central. Também lembrando, né, Ana, que esse Quarta Sindical foi uma provocação do senador, do ex-senador e governador do Paraná, o Roberto Requião, que falou: ó, vocês precisam ouvir o Lindenberg, precisam ouvir o especialista, os candidatos a presidente, sobre o que que eles acham sobre essa questão da autonomia do Banco Central. Então, para a gente conversar um pouquinho sobre a quem interessa a autonomia do Banco Central, eu estou recebendo aqui hoje Maria Lúcia Fatorelli, que é auditora da auditora fiscal, coordenadora da Auditoria Cidadã da Dívida, formada em Administração e Ciências Contábeis, foi presidente da Unafisco Sindical, da Comissão Brasileira de Justiça e Paz da Confederação Nacional dos Bispos do Brasil, e também participou de alguns processos de auditoria em alguns países, como no Equador e na Grécia. Maria Lúcia, bem-vinda. E também conosco o ex-senador da República, deputado federal, ex-prefeito da cidade de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro, ex-presidente da UNE, fomos contemporâneos na militância estudantil universitária, o senador e atual vereador pelo Rio de Janeiro, Lindenberg Faria. Ambos sejam bem-vindos e eu passo a palavra para Ana Carolina Caldas. Obrigada, Márcio. Bem-vindos, Maria Lúcia, Lindenberg. Como eu falei para vocês ali antes de começar o programa, o Quarta Sindical tem o objetivo de ser bastante didático, né, para que a gente possa utilizar esse programa como instrumento aí de debate, de conscientização e de informação, né? Então, as nossas perguntas geralmente são bem objetivas e simples para que vocês possam discorrer sobre os temas e nos trazer clareza a respeito dos temas. A gente escuta falar do projeto de autonomia do Banco Central há bastante tempo, né? Acredito que esse projeto já existe desde a época de Fernando Henrique Cardoso e acabou por ser aprovado agora, no dia 10 de fevereiro, em regime de urgência, como o Márcio Killer já falou, mas num momento bastante crítico, né, do país e do mundo, em especial aqui no Brasil, que está entre os países, está no topo, né, de pior gestão desta pandemia e, por consequência, no atendimento à população. Então, como primeira pergunta, eu vou dirigir aos dois, de que se trata esse projeto, né, 19/2019, que foi aprovado recentemente? Eu vou passar primeiro essa pergunta para Maria Lúcia e depois peço que o Lindenberg complemente. Maria Lúcia? Bom, em primeiro lugar, um prazer estar aqui na Quarta Sindical. Gratidão, Márcio, gratidão, Ana. E uma alegria compartilhar o debate com o prezado Lindbergh Farias. Parabéns por sua eleição aí no Rio de Janeiro e siga
nesse seu projeto político aí, muito importante para o Brasil, Lindbergh. Obrigado, Prazer. Maria Luz. Isso. Então, faço uma saudação também a todos que nos acompanham nas redes sociais. E vamos lá. Esse projeto PLP 19 de 2019 é, na verdade, um cheque em branco para aquelas pessoas sempre de confiança do mercado, né? Ex-banqueiros, que ocupam as diretorias e a presidência do Banco Central historicamente. Por que que a gente fala que ele é um cheque em branco? Se vocês olharem lá no artigo 6º desse projeto, ele dá autonomia técnica, operacional, etc., para o Banco Central passar a fazer a gestão da nossa moeda, a gestão das operações com títulos públicos, com derivativos, inclusive os escandalosos swaps cambiais, à vontade. O Banco Central é que vai decidir como o prazo, a regulamentação, a remuneração, como se ele fosse o próprio emissor desses papéis. Agora, como é que o Banco Central opera? Ele quer essa independência toda, ele vai ficar intocável, acima de tudo e de todos, desvinculado de todos os ministérios, sem tutela de nenhum poder. Essa palavra tutela está lá no texto da lei. Então, ele vai ser um supra-órgão à parte de toda a organização dos poderes legislativo, executivo e judiciário do país. O Banco Central vai ser uma coisa à parte. Agora, se as coisas que o Banco Central vai fazer lá, como ele vem fazendo, uma política monetária suicida, que tem provocado um rombo de trilhões às contas públicas. Em 10 anos, foram 3 trilhões de rombo. Quem paga a conta? Nós. Por isso que esse programa, que é um programa voltado à classe trabalhadora, as pessoas que estão nos assistindo, precisam compreender que são vocês que vão pagar essa conta, porque vocês é que já estão pagando. A urgência, nesse momento, deveria ser, em primeiro lugar, a saúde das pessoas, não é? Em quadro de pandemia, com mais de média de mais de 1.000 mortos há semanas no país. E, em termos de política monetária, a urgência deveria ser interromper a política monetária suicida do Banco Central, que tem provocado esse rombo que eu falei de 3 trilhões em 10 anos para remunerar a sobra de caixa dos bancos, fora os outros prejuízos. Eu desafio qual deputado que votou favorável a esses projetos, a esse projeto, desculpa, PLP 19/2019, qual deputado leu o último relatório divulgado pelo Banco Central em outubro de 2020? Nesse relatório, está lá as medidas que o Banco Central fez ano passado para injetar dinheiro nos bancos, injetar liquidez, injetar capital e outras operações, trilhões. Eu duvido que algum deputado que está lá votando esse projeto, que aliás receberam 3 bilhões cada um, para eleger o Lira, e o Lira pautou em primeiro lugar essa entrega do Banco Central para banqueiro. Como uma carta branca, um órgão intocável e com suprapoderes, para fazer o que quiser às nossas custas. Deu prejuízo? Está lá a Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 7º. O prejuízo é transferido para o Tesouro Nacional. Quando o Banco Central fabricou a crise que nós enfrentamos desde 2015, porque a crise econômica não começa agora com a pandemia, não, né, gente? A crise nós estamos enfrentando desde 2015 e 2016, quando o PIB encolheu 7%, milhões de empresas quebraram, milhões ficaram desempregados. E qual foi a causa daquela crise? Naquela época não tinha pandemia, não teve quebra de safra, nós tínhamos 4 trilhões em caixa. Na conta única do Tesouro, em reservas e no Banco Central, remunerando a sobra de caixa dos bancos? Tínhamos recorde na balança com
comercial, que produziu aquela crise? A política monetária do Banco Central, que colocou a taxa básica de juros em 14,25, enxugou 1 trilhão de moeda da economia, elevou a taxa de juros de mercado para patamares abusivos, quebrando todo mundo, provocando desemprego. Então, a urgência deveria ser interromper essa política monetária suicida. O que, que esse projeto de lei faz? Dá carta branca para o Banco Central fazer o que quiser, dá continuidade a essa política monetária suicida, julgar o prejuízo para as costas do povo brasileiro e ficar intocável. O presidente da República não vai poder nem demitir diretores, os diretores só vão sair se quiserem. Se quiserem ou se ficarem gravemente doentes. Porque as outras hipóteses são praticamente impraticáveis. Ainda que tenha cometido uma fraude, tenha uma denúncia escandalosa, isso, o processo, vai depender da iniciativa do Conselho Monetário Nacional, que é o próprio Banco Central e o Ministério da Economia. Só dois, porque o outro é subordinado ao Ministro da Economia. Então, nós estamos com uma ameaça absurda à nossa soberania, à nossa frágil democracia, nossa democracia tem provado aí que é muito frágil, né? E esse projeto fragiliza ainda mais ao dar superpoderes para as pessoas de confiança do mercado que assumirão a direção do Banco Central a partir da vigência desse escandaloso projeto. Obrigada, Maria Lúcia, pelo pontapé inicial aí do nosso tema. Vou pedir para que o Lindenberg continue aí essa primeira conversa, mas também vou adicionar aí uma outra pergunta do porquê, o que está por trás dessa pressa, né, desse regime de urgência para aprovar esse projeto, Lindenberg. Olha, eu queria pegar uma parte que foi abordado pela Maria Lúcia Fatorelli, que é a questão da democracia. Isso aqui é um violento ataque à democracia brasileira. Na verdade, o que eles estão querendo dizer é o seguinte: olha, não adianta. Vocês aí, povo, se elegem um presidente da República que quer fazer um projeto de desenvolvimento nacional hoje, ele não vai ter instrumentos, porque ele não vai poder indicar nem o presidente do Banco Central. Nós estamos falando de política econômica, política monetária, política cambial. Então, eu queria destacar esse aspecto. É um atentado à soberania popular. É como se o mercado dissesse: não, vocês aí, as urnas, o povo, você vai eleger um presidente que é um gerente. Ele não pode mudar a política econômica do país. Então, eu acho que esse aspecto aí tem que ser destacado. Eu trabalhei com esse tema quando era senador. Fiz um projeto, que era um projeto que dava um duplo mandato para o Banco Central. Que hoje o Banco Central tem um mandato só, que é de combater a inflação. Aí o que é que a gente vê muito da história do Banco Central brasileiro? Quando ele fica só ali, inflação, aumenta muito os juros. E, na verdade, no Brasil, tem muita gente ganhando dinheiro com rentismo, aplicando em títulos da dívida pública. É o maior negócio desse país, né? E a gente queria que, além da inflação, tivesse um outro mandato, que fosse um mandato que tivesse ligado à geração de empregos. Você sabe que o Fed norte-americano é assim. Então, eles trabalham sempre com duas curvas, a curva da inflação, mas a curva do emprego. Isso acaba impedindo que eles elevem muito a taxa de juros, porque eles sabem que você elevar a taxa de juros, você tem um impacto na vida das pessoas. É por isso que eu chamo a atenção da gravidade desse projeto, viu? Nós estamos tirando de um presidente eleito os instrumentos para se fazer política monetária, política cambial. A gente vive aqui no Brasil uma loucura, que é a política de austeridade fiscal mais radical do mundo, porque não existe nada no mundo que se compare com essa emenda constitucional 95, do teto dos gastos. Então a gente vive esses dois dramas aqui no Brasil, essa política fiscal, e hoje, como bem falou
a Maria Lúcia, essa política monetária, que eu acho que a Maria Lúcia tem que desenvolver, inclusive aqui no começo dessa pandemia, eles aprovaram no Congresso Nacional, dando um poder gigantesco ao Banco Central, e foram trilhões que foram passados para o sistema financeiro, para os bancos, para as corretoras, sem que a gente tenha um processo de fiscalização. Acho que esse processo que ela levanta também é muito importante. Nós temos operações com swaps cambiais que consumiram, em alguns momentos da história, 3% do PIB. E são operações pouco transparentes. Então, eu queria aqui encerrar essa minha primeira participação nesse debate, chamando a atenção desse aspecto que está ligado à democracia. Olha, eu estou convencido que no Brasil a gente vai ter que rever muita coisa para poder ter um governo novamente autônomo, com em que prevaleça a soberania nacional. Porque, volto a dizer, não dá para se administrar, não dá para ser presidente da República sem você poder minimamente interferir no Banco Central para dizer o seguinte: olha, nós temos que ter geração de empregos, nós temos que ter um projeto, nós não podemos aceitar uma taxa de juros como essa. Então, vocês entendem o que é que eles estão querendo fazer, né? É mais outro atentado à democracia brasileira e ataque à soberania popular e ao voto popular. Obrigada, Lindenberg. Eu quero aproveitar, então, pedir a todos que já estão nos acompanhando que compartilhem este programa, passem para seus amigos, companheiros de trabalho, para que mais e mais pessoas possam participar deste debate. Vou passar, então, a palavra agora para o Márcio para iniciar o nosso segundo bloco de perguntas. Márcio, você está sem som. Oh, desculpa. A gente observa aqui em outros países, principalmente como os Estados Unidos, né, que tem um banco central, digamos, autônomo, independente, você vê que a relação política lá, ela não é, por exemplo, tão importante quem vai ganhar, se é republicano ou democrata. Para a economia americana, quem controla juros, inflação, então, é o Federal Reserve, né? Aqui, para nós, acaba deslocando isso, porque nós estamos justamente nessa lógica de que quem indica o presidente do Banco Central é quem está na condução da vontade soberana do povo, né, que foi às urnas e elegeu e faz a política econômica. Deslocar isso traz um problema do ponto de vista econômico para a sociedade, né, e principalmente para trabalhadores e trabalhadores, mas ele tem um agravante maior nessa questão, né, que é o seguinte, na minha opinião, eu queria que vocês considerassem, tanto a Maria Lúcia como o Lindenberg, que é o seguinte: se a gente observar na nossa Constituição, o artigo 192, né, ele não tem, ele só tem o caput, né, que diz: regulamento o sistema financeiro nacional. Se nós entrarmos aqui, dar um Google agora, vai ver lá, tudo que tem mais que fala sobre esse artigo está revogado, ou seja, deixa totalmente à vontade quem vai controlar o Banco Central, ou seja, os banqueiros, porque a independência é do povo, né? Ou seja, está a independência do povo? Não. Ele vai ficar independente do povo, mas os banqueiros vão mandar, os banqueiros vão controlar. Não é à toa que hoje já os homens do mercado controlam o Banco Central. Então, eu queria que vocês falassem qual que é a relação com essa ligação do artigo 9.2, que não regulamenta o sistema financeiro nacional, porque não teve, né? Depois da Constituição Federal, não teve regulamentação, ao contrário, foi só sendo retirado as prerrogativas do artigo 9.2, e isso relacionado a um banco central autônomo, né, com autonomia. Quais seriam os reflexos disso para a sociedade, né? E aí, deixo essa questão e complemento ela com a questão seguinte: era hora da gente discutir isso? Nós não temos temas muito mais importantes rolando no Congresso Nacional e na vida brasileira que mereciam dos senadores, dos deputados federais, uma atenção maior e não passar a toque de caixa intempestivamente uma discussão como essa? Passo primeiro para o Lindenberg, depois para Maria Lúcia. Não, eles estão querendo aproveitar e passar a boiada toda, Márcio. Isso aqui, o que estão fazendo no Brasil, não é,
não é qualquer coisa. É por isso que eu acho que a gente vai ter que ter uma política, um programa de governo mais agressivo. Vamos ter que falar de reversão de setores que foram privatizados, da entrega do pré-sal. Então, nós vamos ter que ter um trabalho que é desfazer muita coisa que foi feita para que você tenha um governo que possa minimamente implantar um programa de inclusão social, de desenvolvimento nacional no país. E esse ponto da autonomia do Banco Central é um desses, né? Eles estão querendo blindar o mercado. Estão querendo dizer o seguinte: olha, nem adianta a eleição ali, porque as margens de um próximo presidente acabam sendo margens muito curtas. É importante que se diga, acho que a Maria Luísa pode explicar mais tecnicamente, mas eu estou falando aqui da taxa de juros no país. Isso aqui, definição da taxa de juros, nós chegamos a ter no Brasil, no governo Fernando Henrique, 43% de juros. Uma loucura. Em lugar nenhum do mundo se pagou uma coisa como essa. Quando você paga, você está transferindo bilhões, bilhões, pessoal, para as mãos de poucos rentistas aqui no Brasil. Então, na verdade, a gente já tem hoje uma captura do Banco Central por essas famílias de rentistas, pelos bancos, por esses interesses. Já há uma captura do Banco Central. O que eles querem agora é a captura total. Eles querem evitar que surja um presidente da República que tente impor um outro modelo de desenvolvimento do país. Então, acho que é simples assim esse jogo. É uma escalada autoritária. Estão tirando o voto do povo nas urnas. Eu acho que esse é um movimento que a gente tem que fazer, porque talvez a chegada de um novo governo de esquerda nesse país tenha que vir com um processo de constituinte para reverter muita coisa que está sendo feita aí. Legal. Maria Lúcia? Sim, realmente esse processo de desmonte, né, da estrutura patrimonial do país com as privatizações está um processo indecente, inclusive contando com financiamentos do BNDES. Nos estados onde as empresas de energia elétrica estão sendo privatizadas, agora acabou de sair lá a privatização da empresa de saneamento e água e energia de Alagoas, com financiamento do BNDES. Ora, em vez do BNDES investir na empresa pública, é um banco público, com dinheiro do trabalhador, em vez de investir, não, investe em fundos financeiros internacionais que estão adquirindo as nossas empresas. Então, o processo é muito escandaloso mesmo. Agora, nessa questão do Banco Central, no primeiro dia útil da pandemia, olha, a pandemia foi aprovada, foi considerada, né, o estado de calamidade, foi votado e considerado pandêmico mesmo no Congresso Nacional, no dia 20 de março do ano passado, numa sexta-feira. O Congresso Nacional falou, não, realmente o estado de calamidade. E começaram todas aquelas medidas em função da pandemia, dia 20 de março. No primeiro dia útil, segunda-feira, de manhã, o presidente do Banco Central já estava no YouTube apresentando um plano para socorrer o sistema financeiro. Ou seja, esse plano não foi preparado agora com a pandemia. É um plano que já estava pronto, aproveitado. A pandemia, colocaram esse plano, é que está nesse relatório de outubro que eu mencionei, fala o que foi implantado durante o ano. Esse plano começou dia 23 de março, o Banco Central liberou 1 trilhão e 200 bilhões de liquidez para os bancos, liberou 1 trilhão 348 de capital e liberou mais 3 trilhões e 200 de despesa de provisionamento por repactuação. Olha só, 1 trilhão e 200 foi o que saiu mais nos jornais, foi liquidez, medidas de liquidez, reduzindo compulsório, operações com uma letra, um título emitido pelos próprios bancos. Os bancos transformaram o conjunto de créditos lá que eles tinham a receber
Os próprios bancos emitiram um título privado que o Banco Central aceitou esse título e liberou empréstimo para os bancos. Cada benesse que está aqui. E mais, diante dessa liberação toda, qual era a justificativa? Fazer empréstimos para evitar que as empresas quebrassem e, obviamente, controlar a inflação, que o objetivo do Banco Central, como o Lindbergh falou, é controlar a inflação e ponto. O Banco Central tinha que estar sendo punido, gravemente punido. Por quê? Toda essa bolada liberada pelo Banco Central para os bancos, os bancos simplesmente deixaram de emprestar para as empresas. No primeiro mês da pandemia, as notícias em todos os jornais, 600 mil empresas fechando por falta de acesso a crédito. Em vez dos bancos diminuírem os juros, eles aumentaram os juros. Eles empurraram o risco da pandemia para os juros e para as empresas, provocando um desemprego em plena pandemia. Então, aquilo que eles deveriam preservar, que é o emprego das pessoas, a sobrevivência das empresas, não preservaram. E a inflação? Bateu o recorde ano passado. Olha que atestado de incompetência. Esse custo brutal da política monetária do Banco Central serviu para quê? Se a inflação bateu o recorde, vocês devem ter visto, o IGPM mais de 20%. E o desemprego bateu recorde, as empresas quebraram aos milhões por falta de crédito e dificuldade de crédito. Então, o Banco Central disponibilizou essa bolada para os bancos, não fiscalizou nada, não obedeceu nem o caput, Márcio, do artigo 9.2, porque você tem razão, esse artigo foi todo. Cortado, revogado, todos os parágrafos dele foram revogados, mas o caput está lá, o papel do sistema financeiro nacional é servir aos interesses da coletividade. Então, nem o que restou no caput está sendo cumprido pelo Banco Central. O Banco Central tinha que estar sendo punido e não recebendo carta branca como recebeu aí com esse PLP-19. O Lindenberg nos disse que tem um outro compromisso agora e precisa sair ao meio-dia. Mas eu queria rapidamente, Lindenberg, junto com a sua consideração aí final, queria que você traçasse um paralelo do que tem. É claro que aí talvez você, por estar em outra esfera hoje, na Câmara, não esteja acompanhando par e passo, mas eu acho que você deu uma olhada e dá para traçar algumas diferenças entre o que você propunha lá quando você apresentou o projeto, com o que foi apresentado agora, das diferenças, né? Na verdade, o que eu apresentei era um projeto oposto a isso de hoje aí. Esse aí dá autonomia, mas você falou bem, a autonomia que eles querem é autonomia em relação ao povo, ao voto popular, né? E o que a nossa proposta era justamente outra, é colocar, além do combate à inflação, da preocupação com a inflação, um outro mandato que estava ligado à questão do emprego, né? Porque volto a dizer aqui, hoje tem muita gente, essa elite brasileira hoje ganha mesmo dinheiro aplicando em títulos da dívida pública. Então eles adoram quando a taxa de juros sobe, eles adoram quando a taxa Selic sobe. É isso, nós temos cada vez mais uma elite brasileira que se beneficia disso, que investe pouco na produção, na vida real. Entendeu? Então, a ideia nossa de colocar o emprego era para tentar ir por esse caminho. A gente conseguiu que o projeto fosse votado no Senado, só como era lei complementar, não conseguimos as 41 assinaturas. Agora, nessa discussão que teve aí na Câmara, Maria Lúcia, eles voltaram a falar da questão do emprego, mas não foi um mandato que colocaram, um duplo mandato. Colocaram lá embaixo, secundariamente, né? Tipo aquele tipo de coisa só para constar ali, que o que seria importante
era o Banco Central ter de fato esse duplo mandato, né? Preocupação com o emprego e preocupação com o combate à inflação. Eu acho, e eu quero encerrar minha participação, dizer que esse é um ponto. Nenhum presidente da República pode construir verdadeiramente um projeto de desenvolvimento nacional se não desfizer isso que foi feito aí. Eu acho que esse é um ponto central. A gente, de alguma forma, vai ter que desfazer. Vai ter que estar nos programas do candidato a presidente. Olha, nós temos que reverter aquilo. Porque imagina. Imagina o próximo presidente da República eleito em 2022, que a gente quer que seja alguém comprometido com um projeto de desenvolvimento nacional e tal. Ele não vai ter o presidente do Banco Central, que já vai estar escolhido desde já. Vocês entendem o que é isso? Pô, sem política, sem você ter um instrumento de política econômica, você não faz nada. Você não investe mais em saúde, você não investe mais em educação. Você tem um presidente que não é presidente. Isso aqui é gravíssimo. Quando eu falo que eu quis começar falando pelo atentado ao voto popular, à democracia, porque isso tem tudo a ver com esse governo autoritário do Bolsonaro. Na verdade, eu vejo esse capítulo triste da história do Brasil, a vitória do Bolsonaro, quando essas elites e esse setor financeiro estão querendo dizer o seguinte: olha, nós vamos empurrar esse projeto para vocês de qualquer forma, tá? Seja numa situação democrática ou ditadura. A vitória do Bolsonaro é um pouco isso. Então, nada mais coerente para esse momento do que a proposta, essa proposta votada vergonhosamente, a toque de caixa pelo Congresso Nacional. Legal. Márcio, eu queria agradecer a vocês. Maria Lúcia, você dá uma aula sempre aí, Maria Lúcia. Legal. Lindenberg, muito obrigado pela tua disposição. Voltaremos a conversar outras vezes. Saiba que, da minha parte, você tem todo o meu respeito histórico já, né? Desde a sua militância estudantil na Uni, que muito nos orgulhou, ajudou nas nossas trajetórias e tal. Então, fica um abraço aqui do Quarta Sindical e à disposição da CUT Paraná para o que você precisar, tá bem? Obrigado. Obrigada, Lindenberg. Obrigada pela tua presença. Valeu. Boa viagem. Continuamos, Ana? Eu vou emendar aqui, Maria Lúcia. Existe um argumento sedutor, né, para a grande maioria da população, que é o argumento técnico, né, muito utilizado aí para aprovar esse projeto, né, deixando ali nos bastidores essa questão de que, nos bastidores não, juntando esse argumento de que não haverá ingerência política no Banco Central, né? Por isso que esse programa a gente busca trazer, né, aprofundamento, clareza, para que a gente possa entender esses termos, assim, e levar isso para a população. É sedutor quando a gente fala, olha, não vai ter mais político mandando no Banco Central, né? A gente está querendo trazer uma gestão técnica, né? O Lindenberg trouxe aí já alguns elementos de que isso é extremamente antidemocrático e quanto isso interfere, né, nas gestões dos próximos presidentes eleitos. Né? Então, eu queria que você falasse um pouco sobre esse argumento que é muito utilizado, né? Então, a gente não vai ter mais ingerência política e soa bem, né, para grande parte da população que tem tido aí historicamente, nos últimos anos, uma ojeriza com a questão da política, e muitos, de forma malandra, têm utilizado essa questão de que contra a política, né? Não entendendo que tudo é política e que é importante a gente fazer essa aliança entre política e economia. Essa é uma primeira pergunta, mas junto com essa já, Maria Lúcia, eu queria que você nos falasse o que isso tudo impacta na vida dos trabalhadores. Né? Como que toda essa história vai impactar na vida dos trabalhadores? Porque esse é um tema que não chega na questão da vida dos trabalhadores, no debate, a gente chegar ali no ponto de ônibus, eles não estarão conversando sobre a autonomia do Banco Central. E é um assunto que impacta de forma bastante significativa na vida dos trabalhadores. Seriam essas duas perguntas, Maria Luz. Certo, Ana. Olha, embora a primeira tentativa, assim, em projeto de lei de tornar o Banco Central independente foi o PLP 200, de 1989, logo, assim, para considerar o período da Constituição, que antes disso houve algumas tentativas, mas para considerar da Constituição para cá, em 89, o projeto de lei 200, quem está nos ouvindo aí pode até acessar, PLP 200, de 1989. Desde então, se tenta essa independência,
quê? Essa coisa de falar que não vai ter interferência política, gente, não caiam nessa. Primeiro, que sempre o Banco Central, mesmo nos governos democráticos, a partir do fim da ditadura, sempre o presidente do Banco Central foi uma pessoa do mercado financeiro, tá? Ou uma pessoa muito ligada ao mercado financeiro. Muito, assim, vinculada, ou ex-banqueiro, ou, como o caso atual, era lá do Santander, né? O Roberto Campos Neto era do Santander. Todos. Vem o Meirelles, veio do Banco de Boston. Depois teve um período aí do Tombini, que era de carreira, mas o Tombini era carne e unha com o Meirelles. Ele falava, ele seguia exatamente o que o Meirelles falava. Então, primeiro assim, de quem é a responsabilidade? Por exemplo, quando o povo foi escolher o próximo presidente da República, de quem é a responsabilidade, por exemplo, pela geração de emprego? Como é que você vai gerar emprego se os bancos não oferecem empréstimo a juro baixo para as empresas? O juro de mercado aqui no Brasil é o mais elevado do planeta. Tem até uma palestra do professor Ladislau Dobor na página da Auditoria Estadã. Ele fez uma palestra brilhante explicando essa extração de dinheiro da população, das empresas, principalmente das pequenas, que são as que mais geram emprego. Elas não sobrevivem. Se precisar de crédito, elas quebram. Por quê? O crédito é caro demais no Brasil. É inviável. Agora que a Selic está 2%, se vocês olharem aí, cheque especial, é de 120% para cima o juro. No cartão de crédito, é acima de 250% ao ano. Então, todas as pessoas que estão nos ouvindo, que querem entender como elas são afetadas por essa independência do Banco Central, vocês são afetados toda vez que vocês fazem uma compra a prazo. Vocês são afetados todas as vezes que vocês têm uma emergência, que precisam de um empréstimo, de um cheque especial, ou de financiar alguma coisa no seu cartão de crédito. Esse abuso dos juros no Brasil decorre da política monetária do Banco Central para privilegiar os bancos. O que o Banco Central faz? O dinheiro que está no caixa dos bancos, que deveria ser usado para empréstimo à população a juro baixo, como acontece no mundo inteiro, aqui no Brasil, o Banco Central aceita que esse dinheiro, que é dinheiro das pessoas que está lá no banco, é dinheiro de todo mundo que tem conta bancária, de todo mundo que tem uma poupança, das empresas, dos órgãos públicos, todo esse dinheiro que é da sociedade, não é dos bancos, é da sociedade, deveria retornar para a sociedade a juro baixo. Com empréstimos, viabilizadores de investimentos, geradores de emprego e renda, empréstimos para dar tranquilidade às famílias que precisam, que têm uma emergência. Mas não. O que acontece com essa sobra de caixa aqui no Brasil? O próprio Banco Central aceita o depósito desse valor e remunera para os bancos diariamente, às nossas custas. Isso aí é que custou 3 trilhões em 10 anos. Para nós, para o Tesouro. O dinheiro para remunerar essa sobra de caixa dos bancos sai do Tesouro Nacional. É dinheiro que deixa de ir para a saúde, deixa de ir para a educação. Então, resumindo, como é que a sociedade é afetada? Primeiro, ela fica submetida aos juros extorsivos que são praticados pelos bancos aqui no Brasil. Por quê? Esse juro cobrado pelos bancos é consequência dessa remuneração que o Banco Central faz. O que vocês acham que aconteceria se o Banco Central parasse de remunerar essa sobra de caixa?
Os bancos iriam ficar com esse dinheiro mofando lá em caixa? Claro que não. Eles iriam reduzir juros para emprestar, para ganhar alguma coisa. Por que que eles se dão ao luxo de cobrar taxa de juros extorsiva? Porque eles contam com a remuneração diária lá que o Banco Central paga. Então, esse é um exemplo da política monetária. A sociedade é afetada pelo juro de mercado altíssimo. Juro de mercado é o juro que você paga aí quando compra a prazo, no cheque especial, no cartão de crédito, etc. A sociedade fica afetada também com a redução dos investimentos em saúde, educação e outras áreas do seu interesse. Porque esses trilhões que o Tesouro gasta para manter essa política monetária suicida do Banco Central deixam de ir para investimentos públicos que interessam para a classe trabalhadora. E mais, a população está sendo enganada, ludibriada. Porque quando o projeto fala que o Banco Central vai controlar a inflação, como é que ele controla a inflação? Ele usa os instrumentos que ele tem. Quais os instrumentos que o Banco Central tem? Aumentar juro, como se ao dificultar as transações, que juro alto amarra toda a economia, como se juro alto controlasse a inflação. Segundo, ele aceita, desculpa para ele aceitar esse depósito dessa moeda lá e remunerar para os bancos, é que ao gerar escassez de moeda, ele estaria controlando a inflação. Gente, isso é uma enganação ao povo. A nossa inflação, a inflação que existe no Brasil, conforme comprovam documentos publicados pelo próprio Banco Central, ela decorre do aumento dos preços administrados. Que, quais são esses preços administrados? É o preço da gasolina, do óleo diesel, do gás de cozinha, da energia, água, telefonia, etc. Esses são os preços administrados. Quando esses preços sobem, todos os demais preços sobem. Isso é que provoca inflação aqui no Brasil, além do preço dos alimentos. Por erros da política agrícola e agrária, porque um país que tem o território vasto que nós temos, terra boa, água, clima favorável, gente para trabalhar, é de uma incompetência ter alta de preço de alimentos aqui, que decorre desses erros de política agrícola e agrária incompetentes e errados. Pois bem, a inflação, então, é provocada pelo aumento da gasolina, da energia, etc., aumento do preço dos alimentos. Como é que o Banco Central vai controlar essa inflação? Ele pode controlar o preço dos alimentos? Não. Ele pode controlar o preço da gasolina, da energia, etc.? Não. Então, é uma mentira falar que ele vai controlar a inflação aqui no Brasil. Tá? Isso é desculpa para que ele remunere cada vez mais os rentistas, para que ele aplique os mecanismos de política monetária, como essa remuneração da sobra de caixa dos bancos, essas letras financeiras garantidas, títulos privados dos bancos. É uma quantidade de mecanismos que realmente vocês têm razão. Isso não chega para a população, porque poucas pessoas se interessam. Esse tem sido o papel da Auditoria Cidadã: denunciar esses mecanismos, popularizar o conhecimento desses mecanismos, e por isso que esse projeto foi aprovado a toque de caixa, para não dar tempo da população tomar conhecimento, por exemplo, desse artigo aí que a gente divulgou, eu vi que vocês divulgaram, cheque em branco. Tem vários vídeos, vários artigos da Auditoria Cidadã que denunciam a crise fabricada pelo Banco Central a partir de 2015 e outros mais, não é? Então, não deram tempo da população se mobilizar,
Você vê que várias pessoas estão falando desse projeto agora, depois que foi tudo aprovado. Exato. Obrigada, Maria Lúcia. Eu vou só fazer leitura aqui de alguns comentários. Já tem bastante gente, como sempre, como toda quarta-feira, tem bastante gente assistindo. Temos uma audiência aí que toda quarta-feira está aqui. Eu vou só passar aqui para o chat para ler os Jonas Brás. Vamos lá. Que hoje eu estou no celular, está um pouquinho mais difícil para eu ler, mas vamos lá. Caio Henrique manda um bom dia, companheiros. G. Ribeiro também, bom dia para todos e todas. Reinaldo Cavalcante manda um bom dia, Jonas Brás também, parabenizo o Quarta Sindical pelo tema. Patrícia Gimenez, bom dia a todos e todas. Elias Jordão também manda um bom dia e parabeniza a CUT e o Brasil de Fato por mais importante debate. O Adalberto Prado diz um grande abraço ao senador Lindenberg, à professora Maria Lúcia Fatorelli. Maria Inês Azambuja, sobre como ensinar a população sobre os seus interesses. Ela fala, né, o que a gente acabou de discutir, do, por exemplo, importante trabalho que a professora Maria Lúcia realiza, mas que não chega aos trabalhadores, né? E acho que esse é o grande dilema dos movimentos sociais e dos sindicatos, de como levar esses debates até a classe trabalhadora. É isso aí, gente. Continuem comentando, participando, compartilhando. E eu vou passar ao Márcio, que vai dar início aí ao nosso último bloco deste importante debate que estamos fazendo. Microfone, agora voltei. Então, a Maria Lúcia, obrigado aí pela tua análise, e a gente quer fazer a seguinte consideração. Você é uma lutadora aí pela questão da auditoria da cidadã da dívida, né, que a gente tem acompanhado. Eu queria que você aproveitasse para falar um pouquinho sobre isso, mas em cima de uma consideração que eu gostaria de fazer a você. O fato do Banco Central estar autônomo dificulta ainda mais a questão da auditoria cidadã? Facilita ou dificulta, enfim, em termos para que a gente possa compreender essa discussão? Porque nós sabemos que o Banco Central autônomo, né, como eles dizem, né, vai fazer o que acontece nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos você elege presidente. Baseado se ele furou sinal quando era jovem, se ele fumou maconha quando era não sei quando, se ele teve no exército, se teve alguma coisa. A discussão da eleição presidencial gira em torno de se o candidato tal não está preparado, porque a política econômica não se discute no processo eleitoral, porque ela não é parte desse processo eleitoral, né? Como a gente constatou aqui pelas elaborações tanto do ex-senador Lindenberg, como você colocou para nós, deixa eles livres para fazerem o que quiserem, né? Tem uma charge, você como economista deve ter visto, há um tempo atrás, quando estava uma crise grande nos Estados Unidos e tinha um presidente do Federal Reserve, que agora não vou me lembrar o nome, ele ia pular de uma janela, né? A charge diz, né? Não, não pule, vamos esperar o que que o presidente do Banco do Federal Reserve vai falar. Aí o cara vira para ele e fala: não, eu sou o presidente do Federal Reserve. Ou seja, o cara ia se suicidar por causa da crise econômica. Ou seja, depende muito do Federal Reserve a construção da política econômica, e lá tem essa contrapartida que o Lindenberg falou. Então, nesse meio, como que fica? Dificulta ou facilita a gente poder ampliar na sociedade o debate de uma auditoria cidadã da dívida? Ótima pergunta, Márcio, muito grata. Olha, nós nos dedicamos há 20 anos a essa luta da auditoria cidadã da dívida, não porque a gente goste de falar de dívida, ou a gente quer ser especialista, ou que as pessoas sejam especialistas em dívida pública. Não é por isso. Por que que a gente dedica a nossa vida a isso? De forma voluntária, a imensa maioria das pessoas que participam da auditoria cidadã, como eu, somos todos voluntários. Temos um grupo reduzidíssimo de pessoas contratadas para cuidar do site, de algumas pesquisas, da parte administrativa, da associação. Mas, assim, a imensa maioria somos voluntários. E aí? Por que que a gente dedica a nossa vida a isso? Porque nós já percebemos que essa dívida, a maior parte dela,
decorre desses mecanismos de política monetária do Banco Central. Atualmente, a dívida interna do país, que está em 6 trilhões e meio, só a dívida interna, em reais, desses 6 trilhões e meio, 2 trilhões agora são títulos entregues ao Banco Central para ele fazer essa política monetária suicida. O Tesouro Nacional doa títulos da dívida pública para o Banco Central e mais, paga juros ao Banco Central sobre esses títulos que doa. E o que que o Banco Central faz com esses títulos que ele recebe? Usa para remunerar a sobra de caixa dos bancos. Ele aceita o depósito dos bancos, entrega título para eles e remunera para eles diariamente. Essa operação pode durar um dia ou o tempo que os bancos quiserem. É o overnight. É um verdadeiro overnight. Então, com essa independência, o que que acontece? O Banco Central fica livre. Se ele quiser mudar a remuneração, que essa remuneração da sobra de caixa dos bancos tem sido feita com base na Selic. E agora, por exemplo, a Selic está baixa, mas o volume que está sendo remunerado lá, mais de 1,5 trilhão, os bancos estão recebendo uma bolada. Se o Banco Central independente quiser mudar essa remuneração, não vai ser Selic, mas não vai ser 5 vezes a Selic. Ele vai decidir isso lá e ninguém vai poder falar nada. E o Tesouro vai ter que pagar o prejuízo que o Banco Central der. Imagina, o Banco Central tem essa independência toda, mas o prejuízo é transferido para nós. Nós é que pagamos. Então, a Auditoria Cidadã da Dívida tem identificado como que essa dívida pública que todos nós pagamos, como que ela é gerada? Porque se fosse uma dívida para investimentos, ótimo, esse deveria ser o papel de uma dívida pública. Mas, nesses 20 anos de pesquisa, o que que nós identificamos? Esse ciclo que nós estamos vivendo agora, que inicia lá na década de 70, na verdade, inicia em 64 com a ditadura militar, mas agrava a partir de 69, 70, começa como dívida externa, com várias irregularidades que envolveram o Banco Central também, que aceitou o papel de devedor na década de 80 de todas as dívidas externas públicas e privadas, em condições onerosíssimas, a dívida deu um salto. Depois, há uma forte suspeita de que esses contratos em que o Banco Central era devedor, nós estamos falando aí da maior parte, de mais de 80% da dívida externa na época, é quem que não tinha ainda dívida interna. Aqueles contratos têm um forte indício de prescrição. O que é uma dívida prescrita? Morta. O que é que aconteceu? No início da década de 90, em meio ao tumulto do impeachment do Collor e tudo mais, morte do Ulisses Guimarães, naquele tumulto, negociaram. Pedro Malan era o chefe da comissão. Dessa comissão também participou Armínio Fraga, que depois virou presidente do Banco Central, Murilo Portugal, que depois virou secretário do Tesouro Nacional, e Pedro Malan, que depois virou ministro da Fazenda de Fernando Henrique por 8 anos. Essa negociação em Luxemburgo, paraíso fiscal, trocou aquela dívida externa contratual com forte indício de prescrição, uma dívida podre, trocou em novos títulos. Esses títulos eram igualmente podres. Eles foram aceitos como moeda para comprar empresas privatizadas por Fernando Henrique, por exemplo, a Vale do Rio Doce. Metade da Vale foi paga com esses papéis podres. Porque esses títulos, eles não poderiam ser negociados em nenhuma bolsa de valores do mundo. E esses títulos foram depois também
transformados em dívida interna, dando pontapé nessa dívida interna. Houve, então, uma conversão de dívida externa para dívida interna. E essa dívida foi crescendo por ela mesma, com juros, como falou o Lindbergh, de quase 50% ao ano. E mais uma série de mecanismos. O que mais fez essa dívida interna crescer foram esses mecanismos de política monetária do Banco Central, que beneficiam somente bancos, e os juros abusivos. Essa foi a principal causa. Então, nós estamos falando de uma dívida que não tem nada a ver com recebimento de empréstimos para investimentos. Uma auditoria vai separar isso. Vai separar aquelas pessoas, menos de 1% da dívida, são aqueles investidores do Tesouro Direto. Menos de 1%. Então, a auditoria vai separar quem são esses investidores, fundos de trabalhadores que realmente investiram ali, e o que, que é a dívida gerada por esses mecanismos. Tá? Então, o processo de geração e multiplicação dessa chamada dívida pública está diretamente ligado à política monetária suicida do Banco Central, que tem que ser revista. Tem que ser revista. E mesmo esse projeto aí tendo passado, um projeto flagrantemente inconstitucional, cabe ação direta de constitucionalidade contra esse projeto? Porque ele é de iniciativa de um senador do PSDB. E essa matéria, ela é exclusiva da presidência da República. Então, nós estamos falando de um projeto inconstitucional que o Supremo pode barrar. Agora, se sacramentar esse absurdo, nós temos que passar a exigir auditoria no próprio Banco Central. Porque a desculpa para esses mecanismos que têm custado trilhões de reais não tem se cumprido. Olha bem, como eu falei no bloco anterior, no primeiro dia da pandemia, um pacote de trilhões aí para os bancos, injetando liquidez, injetando capital, liberando aí uma série de recursos, e os bancos não fizeram a sua parte. E o Banco Central também não controlou isso? Não obrigou os bancos a emprestarem a juro baixo? Não obrigou os bancos a liberar empréstimos para impedir o desemprego e impedir que as empresas quebrassem e agravassem ainda mais o desemprego? O que está acontecendo é um absurdo. As pessoas estão no seu cheque especial por causa da pandemia, estão desempregadas, estão em dificuldades, e os bancos aproveitando, aumentando mais ainda os juros. Por quê? Porque o Banco Central usa a desculpa para aplicar os mecanismos, gera dívida pública, e depois essa dívida pública tem sido, ainda por cima, usada contra a classe trabalhadora. A dívida pública elevada tem sido a desculpa para as privatizações, privatizar para pagar a dívida. Tem sido a desculpa para as contrarreformas, como a da Previdência, e agora a administrativa. Tem sido a desculpa para o teto de gastos. Vocês se lembram? O teto de gastos estabeleceu o teto para tudo, mas deixou a dívida fora do teto. Sim. Então, a dívida tem sido a desculpa para tudo que afeta e que prejudica a classe trabalhadora. Então, é urgente que os sindicatos, a própria CUT, ajudem a divulgar esses trabalhos que a Auditoria Cidadã tem se esforçado a fazer. Porque o nosso objetivo é exatamente usar esses argumentos para fortalecer a luta da classe trabalhadora, para que a classe trabalhadora reivindique seus direitos, denunciando o rombo. Não está nos serviços públicos prestados à população, o rombo está no Banco Central. E a gente mostra tudo isso em vários materiais, por exemplo, a campanha É Hora de Virar o Jogo,
aí tem vários vídeos, tem vídeos curtinhos de 2 minutos, tem outros um pouco mais longos. Está com material agora importante, uma carta aberta contra a PEC 32, a reforma administrativa. A dívida, gente, está por trás de tudo isso. Tá? Então, por isso eu aproveito aqui essa fala final para convocar as centrais, os sindicatos, para lutarmos juntos para virar esse jogo. A virada desse jogo, gente, não virá de quem está na cúpula. Quem está na cúpula, no poder e nas elites, está muito bem, está usufruindo dessa bandalheira toda. Nós que estamos na base, que estamos pagando a conta e sofrendo com falta de serviços públicos, morrendo aí sem serviços de qualidade e tudo mais, é que temos que lutar. Maria Lúcia, obrigada pela tua aula. Eu queria, antes de passar para o Márcio fazer as considerações finais e encerramento aqui do nosso debate, lembrar a todos que estão nos assistindo, e a gente volta sempre nessa conversa de como furar as bolhas, né? Que a gente não fique só entre nós. Esse debate, por exemplo, é muito importante, elucidou várias coisas, em especial o que o Banco Central tem a ver com a nossa vida, né? Então, pedir, quem assistiu hoje, compartilha, manda para tia, para mãe, para o pai, para aquele que votou no Bolsonaro, né? Eu acho que esse é o objetivo do nosso programa, que a gente pega esse conteúdo que sempre traz clareza para conteúdos às vezes difíceis de entender e que a gente fure a bolha e envie esse programa para várias pessoas. Obrigada, Maria Lúcia. Eu também agradeço ao Lindenberg e passo ao Márcio Kiele para encerrar. Legal. Obrigado. Uma discussão bastante importante no dia de hoje. Maria Lúcia, eu sou da base dos sindicatos bancários de Curitiba e região aqui, que tem, volta e meia, dialogado contigo, participa, né, das discussões da Auditoria Cidadã da Dívida aqui, com o Pablo, com o Alessandro Garcia, o vovô, enfim, inclusive todos te mandam um abraço, né, sabendo que você estaria por aqui, pediram para eu transmitir esse abraço para você. E nós somos parceiros nessa discussão, porque a gente sabe que os mais atingidos, se essa situação não mudar, é a classe trabalhadora, são, né, as trabalhadoras e trabalhadores. Então, queria me despedir, perguntar se você quer fazer alguma consideração final, se não, agradecer em nome da Central Única dos Trabalhadores do Paraná, do Brasil de Fato Paraná, essa tua disponibilidade, e com certeza. A gente vai te provocar para outros debates aí, porque o mundo da economia e o mundo do trabalho andam sempre juntos. Se você quiser fazer uma consideração final. Só mesmo despedir Márcio, Ana, e agradecer a vocês dois e às respectivas instituições daí do Paraná, da CUT, Brasil de Fato, e a todos que nos ouvem. O que a Ana falou é muito importante, gente. Divulguem, discutam. Nós temos que derrubar essa ideia de que esse tema é só para especialista. Não é, não. Entender desse tema é para quem está pagando a conta. E contem com a Auditoria Cidadã para resolver as perguntas, para contribuir com a classe trabalhadora nesse debate urgente que precisa ser feito, viu? Um forte abraço, acesse as nossas páginas também. Legal. Legal, eu agradeço então a todas e todos que nos acompanharam em mais esse Quarta Sindical. Reforço o pedido da Ana Carolina Caldas, minha companheira de bancada de todas as quartas, que vocês compartilhem para que possam chegar cada vez mais longe. E só fazendo um reconhecimento aqui e agradecimento às mais de 30 páginas de sindicatos e federações que estão conosco, transmitindo todas as quartas-feiras o Quarta Sindical. Deixo um grande abraço, compartilhe à vontade. O programa fica aqui na página do Brasil de Fato, na página da CUT Paraná, na página do senador Lindenberg vai ficar, na Auditoria Cidadã também. Vocês compartilharam, então divulguem a exaustão e estaremos juntos novamente no próximo Quarta Sindical. Enquanto isso, acompanhe o calendário de lutas que está sendo proposto pela Frente Brasil Popular, pela Frente Povo Sem Medo, pelas centrais sindicais e organizações do movimento social. Um grande abraço e nos